Bom dia, pessoal, fazendo um vídeo aqui mostrando aqui a fogueira, o restinho da fogueira, né, de São João, onde tá com fogo ainda. Coloquei um fogo ontem e tá ainda acesa ainda. E aqui fazendo um vídeo mostrando aqui também o terreiro molhado, escorrendo água ainda, sinal de um bom inverno, experiência do pessoal de antigamente, que a fogueira de São João, quando chove, é sinal do ano seguinte ser muito bom de inverno. Então deixe seu comentário, curta, comente, compartilhe e se inscreva no nosso canal. Safra, quem planta colhe, quem trabalha Deus ajuda. Então tá aí o vídeo para vocês. Deixa seu like, seus comentários. Isso é uma riqueza, muita água. Choveu a noite quase tudo, inclusive tá dando uma neblinazinha no momento. Sinal de muita chuva, como tá o tempo. E sinal de bom inverno no ano de 2026, se Deus quiser. Então, uma expectativa muito boa para nossos agricultores para o ano de 2026. Então, um abraço a todos, nossos inscritos, nossos companheiros no YouTube. E um bom São João para todos. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Espalha de milho.